Bem-vinda, galera! Está no ar mais um Som de Papo, misturando estilos e, é claro, com muita energia, muita adrenalina, diversão, entretenimento e muita música. Quem está aqui comigo? Som e Luiz! Olá, galera, tudo bem? Vamos fazer muita música para vocês aqui, no caso Shot, Lucas Bispo, Cássio Vilar. É essa dupla de sucesso que vai estar aqui contando um pouquinho da história, como é que tudo começou. Então, antes do projeto Luz e Som, nós já fazíamos, alguns trabalhos juntos, pequenos trabalhos, Aí a partir de há 2 anos atrás que a gente começou mesmo a botar uma coisa pra frente, temos uma agenda legal hoje, Imbuí, Estela Maris, Brotas e afins. Consegue estar tocando aqui pela capital e misturando a energia, passando energia para todo mundo, né? Sim, com certeza. Numa fusão de gêneros, Pop, shot, reggae, MPB. E me diga uma coisa, quando a gente fala dessa questão da diversidade cultural, cada vez mais a gente não pode estar focado num único estilo, até porque a tendência é você estar sempre se adaptando ao momento, Hoje, qual é o estilo que vocês dizem assim, poxa, é o boom do momento? Seria o sertanejo? O estilo mais predominante hoje é o sertanejo. E qual seria aquele estilo que vocês ainda dizem assim, eu não arrisco nele não? Funk, Funk? Não vai no funk de jeito nenhum? Não, foge um pouco da nossa proposta. Em relação à temporada junina que está chegando aí, é lógico que vocês adaptam bem esse repertório voltado para o São João, O que vocês mais gostam do estilo do forró? É o pé de serra, é o shot, é o galope, ou tanto faz? Mais shot, Eu acelero um pouco as músicas, mas a gente sempre predomina pelo shot. Sim. Vamos ouvir um shot então? Vamos lá. Vamos lá. E você que tem medo de chuva, você que não é nem de papel, ou muito menos feito de açúcar, ou algo parecido com mel, experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu. A energia dessa água sagrada nos abençoa da cabeça aos pés. Assim, chuva, peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria, para nunca mais chorar. Chove, chuva, chove, eu digo chuva, peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria, para nunca mais chorar, para nunca mais chorar, para nunca mais chorar. Fala mansa, Luz e Som, cantando Fala Mansa. E afinal, quem foi a referência para vocês na questão do estilo forró? Além do Fala Mansa, é claro. Alceu. Sim, Gonzaga. Gonzaga, muito Gonzaga. Dominguinhos, Geraldo Azevedo também. São muitas referências. Fala na referências. questão do forró universitário. Como é que vocês enxergam? Porque eu sempre digo, tem aquela galera das antigas que pega a tradição mesmo, aí depois surgiu o forró universitário, Sim. depois o forronejo, e tantas misturas de forró com alguma coisa. Sim. E afinal, o que mais vocês se adaptam? Nós fazemos um pouco mais de gêneros mais anteriores. Mais tradicionais, mais raízes. Isso, mas somos totalmente abertos às novas formas de música, aos novos gêneros. Somos totalmente abertos a novas experiências também. E dessa nova geração do forró, vocês tocam alguma delas? Bem da nova geração... Aviões a gente toca uma outra coisa, Isso. É que você tá lembrando só aviões mesmo. que a gente- Aviões. Dá pra gente puxar um do aviões então? Eu esperei, hora esperei dia, vamos sair de cabeça pra algum agora, lugar. Peguei no... Foi. Vamos lá então. Em relação ao forró das antigas, Sim. A gente tem aí Mastruz, Magníficos, Limão, essa galera maravilhosa que eu gosto, Cavaleiros do Forró. Quem vocês mais curtem? Um pouquinho de cada um. Limão com mel, Limão com mel. Calcinha Preta e Limão com Mel, pra gente são, assim, bandas que marcaram muito. Tem como a gente puxar uma do Limão com Mel? Também. Você puxa o comecinho dela? Puxo, sim. Senti no peito o amor surgir quando olhei pra você. Eu logo senti que o meu coração ia ser todo seu pra sempre.
O meu corpo sente a falta do seu. Isso é bem mais forte que eu. E tudo me faz lembrar de você cada instante. É muito gostoso. É, Limão com mel. demais. Um beijão pra galera do Limão com Mel, que eu sou fã de carteirinha desde a época do Batista Lima. Um abraço da Luz e Som também para Limão com Mel. E afinal, São João chegando com essas expectativas, né? É um período que a gente fica assim ansioso. São João, São Pedro. E vocês? Também estamos nessa ansiedade, também temos alguns sons previstos em restaurante já. E eu também estou vendo se no interior, Chapada Diamantina, pode também acontecer alguma coisa, uma cidade lá e tal. Vai dar tudo certo. Então vamos deixar o contato para show aí. 71? 98690-3167. Vamos repetir? 71? 98690-3167. E quem quiser acompanhar vocês nas redes sociais? _ Luz e Som, Instagram. Tem também os pessoais, Lucas Bispo Oficial e Cássio Vilar. Cássio é normal? É Cássio com SS? Isso, normal, perfeito, né? O Vilar é com L ou com dois Com L? L só. Com L só, então ele é normal, gente. Pois é, rapazes, agora a gente vai ter o nosso Game das Palavras. Como é que funciona esse game? Eu vou dizer uma palavra e vocês, o que vem na cabeça sobre essa palavra, e vocês puxam em comum acordo uma música. Ok? Vamos lá. Vamos lá? A palavra é carinho. Carinho. Colo de menina. Colo de menina. Colo de menina. Pra que é melhor do que um carinho, porque tá no colo de menina, você vê no cafunézinho, né? Com certeza. Realmente. E que música que a gente puxaria? Ela mesma, então. Ela mesma? Colo Então? de menina. Então vamos nessa, que a galera de casa quer conferir. E a lua quando brilha fala de amor. No gingado desse shot sinto teu calor. Mas à noite acordado sonho com você. Lê, lê, lê. O som ligado, eu fico perturbado sem ter o que fazer. E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menina. E pouco a pouco conquistar seu coração. E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menina. E pouco a pouco conquistar seu coração. E o que? Um outro dia a gente se vê. Outro lugar que lembre do sertão. Fiz esse shot pra te convencer. Vou te ensinar como me dê a mão. E amar até até quando os dois quiser. E amar até até quando Deus quiser. Já que falou de Deus, religião. Essa foi boa, hein? Boa. Religião. O que vem à cabeça de vocês? Deixa eu pensar aqui. O que significa religião para vocês? Na minha cabeça, a religião sempre vai no sentido de comunhão, evolução espiritual. A gente está cada vez evoluindo nesse mundo. Busca de paz também, né? Ter esse contato de Deus, né? Com a gente. E um trechinho de uma música que represente paz, fé, para a galera de casa conferir. E tenha fé no azul que tá no frevo. E o azul é a cor da alegria. E o cavalo mambembe sem relevo. O galope de Olinda na Bahia. Tenha fé no azul que tá no frevo. E o azul é a cor da alegria. E o cavalo mambembe sem relevo. O galope de Olinda na Bahia. Já que a gente puxou um frevo todo, né? Vamos relembrar um pouquinho. Carnaval. Pensou em carnaval, vocês pensam em quê? Eu lembro logo de Saulo. Saulo? Saulo Fernandes? Saulo é um ídolo muito importante para mim, tanto que eu também faço algumas composições
E sempre que eu escrevo algo, eu sempre pensando como ficaria na voz de Saulo. Engraçado. E uma de Saulo, dava pra gente puxar? Com Raiz, certeza. tudo bem? É luz e som cantando axé também. Salvador, Bahia, território africano. Baiano sou eu, é você, somos nós, uma voz, um tambor. Oxente, cê não tá vendo que a gente é Nordeste, cabra da peste, sai daí, batucador, quem foi seu mestre? Capoeira, se plante, lá vem rasteira, pé de ladeira, preciso da fé no Senhor do Bom Fim, pra mim, pra vocês e pra mim. E um chinelo de couro, uma bata, uma benção, mais 50 centavos de som. Aumente o som, Cássio Vilar e África, ioiô. Salvador, meu amor, a raiz de todo bem, de tanta fé. Salvador, Bahia. É isso aí. Agradecendo a vocês pela participação aqui no nosso programa. Né? Repetindo contatos para shows, 71 98690-3167. Instagram, underline. Underline Luz e Som, Lucas Bispo Oficial, Cássio Vilar. Ok, galera? E você não vai sair daí não, porque a gente volta já já.